A segunda edição do Café com Turismo, organizado pela AQUA, Associação Regional das Águas Quentes de Goiás, aconteceu no Sebrae Caldas Novas. E é um evento mensal que tem como objetivo unir o trade turístico de Caldas Novas e região, visando encontrar soluções e trazer inovação tecnológica. Durante o evento, Maurício Lies, presidente da AQUA, apresentou a associação e falou dos projetos e futuros eventos como o Magia do Natal, o calendário turístico de eventos, o novo projeto Carnaval Antigo e também o periódico Café com Turismo. Quero aqui agradecer a presença de todos e eu quase nem dormi essa noite aqui pensando nesse negócio. E eu senti como se eu estivesse preparando uma festa. Porque você começa a planejar um negócio, aí depois começa a chamar os convidados, e até chegar nesse ponto, você preparar uma fala, como é que você vai apresentar as coisas. E para mim foi assim, emocionante o trabalho que a gente teve para poder chegar a esse ponto aqui e poder proporcionar para vocês isso. Um produto que nem o Café com Turismo. Né? Quero agradecer o nosso patrocinador, Café com Pão, porque o Iduílio é um amigo meu também. E eu cheguei e mostrei para ele esse projeto, ele adorou, falou assim, não, mas pode contar comigo, pode fazer o projeto, fica tranquilo quanto a isso. Então esse daqui foi o grande primeiro projeto e um dos precursores onde formou a AQUA, onde que fez juntar os empresários para poder gerenciar essa logomarca. Tá. A ideologia de melhoria do turismo não é só de pequenos, médios e grandes. A gente precisa estar junto para tentar fazer algo grande. Então, a AQUA tem o objetivo de mostrar ações e para que todo mundo entenda que a gente precisa estar unido, independentemente de cada um fazer a própria parte, mas a gente tem um destino turístico. A gente tem que tomar conta e fazer esse turismo crescer. Ou seja, o Café Turismo, ele tem que existir para poder agregar esse valor da unificação. Também foi apresentado o convênio da Uniodonto para associados da AQUA. Bom dia. Eu sou a Francelin da Uniodonto e eu estou aqui para apresentar a nossa parceria com a AQUA. A Uniodonto é o sistema odontológico maior do Brasil. Como que funciona? Eu até conheço alguns coxinhos aqui que já possuem o nosso convênio. Nós estamos com essa parceria oferecendo para as empresas que são associadas da AQUA. O novo projeto Carnaval Antigo foi apresentado pelo coordenador Marcelo Palmerston. Então a ideia é bem simples, quer dizer, nós vamos antes do carnaval, o ano que vem ele está programado para março, né? Antes do carnaval, nós vamos ter às terças e sábados uma programação especial de saídas de blocos nas ruas, ali nas imediações da Praça Quatro Rodas, com uma programação de foliões fantasiados, de colombinas, pierrots, clubes, melindrosos, né? Blocos de sujo, chuva de confetes, desfiles de carros antigos. Aquele carnaval bem tradicional mesmo, bem das antigas. O tema da palestra foi Metas. Quem não sabe o que procura, quando encontra não reconhece. Ministrada pelo especialista em marketing de relacionamentos e vendas e coach de vida, Mike Andrella. Hoje eu assumo um tema um pouco diferente e a minha intenção aqui não é nada mais, nada menos do que incomodá-los. Quais são os tipos de profissionais que existem? E eu vou definir em dois só. Existe o profissional proativo e existe o profissional reativo. Eu já fui os dois. Tem um estudo que diz que nós somos a média das 5 pessoas que a gente mais convive. Soma isso, os livros que você lê ou deixa de ler, os cursos que você faz ou deixa de fazer, os vídeos que você assiste ou deixa de assistir. Gente, eu pessoalmente eu não acredito em nota 10 e não acredito em perfeição. Eu acredito em aperfeiçoamento contínuo. Eu acho que todo dia a gente tem uma chance de aprender alguma coisa nova. Ou não, a escolha é nossa. Pessimista é engraçado porque ele fala assim, ele senta e espera tudo dar errado.
E aí você vira para ele e fala, mas não está dando errado. Ele fala, espera para ver. Esse é o papel do pessimista. Não mover uma palha para ajudar e esperar a casa cair e falar, olha lá, não avisei que ia dar errado? Eu sabia que ia dar errado. Se você sabe onde está o problema, por que você não conta a solução? É muito fácil sentar em cima do rabo e falar, porque a cidade não tem isso, porque o turista não aquilo. Porque, tá bom, querido, tudo bem, problema todo mundo sabe identificar. O que, que você está fazendo para resolver? Tem um dado no Brasil que diz que de cada 10 livros comprados, somente 2 são abertos. E desses 2 que são abertos, 1 não passa do primeiro capítulo. Só 1 livro em 10 é lido, de ponta a ponta, de capa a capa. A segunda edição do Café com Turismo, organizado pela AQUA, Associação Regional das Águas Quentes de Goiás, conta com apoio de entidades de classe e governança como a SICAM, Sindiobs, SEBRAE, Secretaria de Turismo, Secretaria de Cultura, Contur e Rotary Club, e teve a presença de autoridades do CDU, Conselho de Desenvolvimento Urbano e do SICOB, e mais de 50 empresas associadas e convidados. O Café com Turismo contou com o patrocínio da panificadora e confeitaria Café com Pão, que forneceu o café da manhã, e da Fotoclean, que realiza as artes e edições desse projeto.